Qual é? Oi, beleza? Beleza, mano. Tranquilo. Pô, chegaram na hora do cinema já, tudo. Pô. Tranquilo? Olha aí. Tudo bom? Bom dia. Aqui a gente é faxineiro, pintor, pedreiro, entendeu? Inclusive esse EP aí, eu e o Brian, a gente pagou ele, terminou de pagar ontem, pintando a igreja luterana aqui da frente, tá? O pastor. Valeu, Francisco. Pastor Francisco, financiador do mototáxi. Ele é financiador da Gritaria também, porque ele ajudou a gente a pagar as coisas e no dia da exibição do Felipe da Vitória, o projetor era o projetor da igreja, ele emprestou. Saiu do bolso do pastor diretamente pro rock. E ele viu, tá? Ele viu antes de emprestar, ele sabia que era demoníaco. Bom, eu chegar lá tudo com as tatuagens cheias de demônio, eu fui trabalhar também, cheio dos capeta. Cara, mas o Beleza, mano? Que é um excelente. Verdade, mais. Ela deve ter acordado cedo pra caralho. Que vem de lá pequenininha. Ontem ela mandou mensagem falando que tava tensa. Eu falei, amiga, relaxa, você tem o que é preciso. Só vai. Ela falou que tem umas linhas que ela ainda não tá 100%. Eu falei, cara, eu não tenho 100% em nenhuma das guitarras, mas faz parte da essência que a gente tá fazendo, tá ligado? Quer um concerto isso hoje? Do jeito que tá. Do jeito que tá. Ela me deu esse presente em 2015. E aqui a gente come. Luan e Luan viria pra cá. Perguntei. Eu não fumava, pelo amor de Deus. Não, vocês não estão botando música nenhuma aí? Vou botar um bagulho aqui. Geral, isso. Daqui a pouco o sol vai bater em todo mundo aí. Quando o sol bate... Ih, vou botar a música do caranguejo, mané. Tô com essa música na cabeça, tô meio louco. Qual? Segurando a corda do caranguejo? Não, não, não. Ah, tá. Eu tava no carnaval, doidão. Aí, tava tocando aquele bloco de bora maracatu, sei lá o que. Aí, caralho, viu? Me lembrei dessa música, Caranguejo Saco, amigo meu, ficava cantando Daverson. Daverson que estudou com o Matheus, da época do Matheus até. Aí, essa música é linda, gostei, ó. Caranguejo Saco, oi o gordo Guaiamu. São quantas músicas no EP? Oito. Na verdade, a gente tem 10. Talvez se a gente conseguir gravar diretão, a gente taca as 10 aí. Pô. Mas as ensaiadas são 8. A gente resolveu chamar de EP mesmo pra dar essa empresa. Tipo assim, pô, a gente vai chegar agora já com uma porrada de música, assim. Né? E muito rápido, né? Pô, tem o quê? Tem pouco mais de 3 meses a banda? 4 meses. Né? Surpresa também, eu achei que a gente fosse gravar um EP de 2-3 músicas. Quando eu vi, a gente tava com 7, aí veio mais uma, 8. A Ana Clara vive falando, não, hoje o Matheus escreveu 2.400, sei lá quantos riffs. É assim mesmo. Porra, assim que é bom. É foda. Eu e o Brian, a gente já tem um ritmo também de muitos anos que a gente toca, né, mano? Já é um bagulho que... entendimento ali. E a Ana chegou também e tá dando certão. Que é maneiro. Ela toca bem. Ela toca bem pra caralho. Eu acordo e eu tento não pensar que eu vou gravar. Mas aí quando eu chego aqui, eu pego o instrumento e eu faço. E eu dou a primeira mascada e eu falo, fudeu. No que eu me meti, tá ligado? Fudeu. Deveria ter ficado ansioso. Escolha, gente. Pô, eu fico muito. Escolha da vida. Eu fico toda tipo assim, no dia anterior eu fico toda tipo então, assim. Então, mas se eu me permitir, eu fico muito. Essa que é a parada, tá ligado? Mas não ajuda, né? Mas não, mas assim, eu me preparo muito no dia antes. Faço tudo que eu tenho que fazer de comida, que eu vou comer no dia. Ah, sim. É, durmo cedo, tipo, tento comer alimentamente, tá? Porque eu preciso bastante. E como é 2 dias de gravação, segundo dia, por exemplo, tá só o pó, tem que se preparar legal. Sim. Acho que não, Arthur falou que a gente devia estar 10, 11. Se estender um pouquinho, não sei. Vai ser muito doido, né? Essa é a primeira vez que eu faço um bagulho tão rápido assim, tipo, em 3 dias a gente vai gravar, voz, instrumental, mixar e masterizar 8 músicas em 3 dias. Tá ligado? A ideia é que depois de amanhã já esteja tudo pronto, assim. Depois de amanhã nós vamos ter as 8 músicas prontas. A
Vai dar uma doideira. É, segunda-feira a gente vai vir aqui, vai mixar eu, Brian, Vini e Arthur. Vamos ficar aqui mixando. E a gente só vai sair daqui quando todas elas mixadas e masterizadas. Intensivão, assim, sabe? Nem fudendo que eu vou gravar com a minha tonante. A chance de eu errar na Fender é muito menor pela guitarra, né? Essa aqui é autona. Várias vezes eu macho por causa disso. Vou usar essa aqui mesmo, foda-se. Foda-se o lo-fi! Quem é essa guitarra? Do Arthur. Mas eu ia gravar com essa porque essa é uma guitarra, tipo assim, ela tem um timbre rasgadão, sacou? Que é a que eu vou usar nos shows, na maioria dos shows e tal. Só que ela é uma antiguidade, né? Ela tem 60 anos. Sei que o cara queria 150, já tava de graça, né? Porque, pô, a guitarra tem 60 anos. Aí eu falei, pago 100. Ele falou, tá bom. Cara, sim. E eu comprei achando que eu tinha comprado só sucata. Foi na LX que você achou? Foi. Eu falei, cara, isso aqui é sucata, vou reformar, né? Pra transformar em outra guitarra. Eu liguei e ela tá funcionando perfeitamente. Toda original ainda. Aí o Ricardo abriu ela, viu os circuitos, estão todos originais ainda. E vou manter ela assim, agora. Mó é mó achado, pô. A guitarra parou no tempo. É a baixista do mototáxi. Peraí. Assim, um metro. Tá bom. Pô, ele é comprido. Ele é compridão. Precisa pegar a velô, né? É, isso que tem que ter coragem pra pegar a velocidade. Ah, você vai conseguir. Eu vou. Até lá vou cair, mas um dia eu vou conseguir. Fala, Braga. Sou eu, Brian, meu mano. Tudo bom? Ficou assim. No caso 13, meu mano, deixa eu te perguntar. O Vini me sugeriu te perguntar sobre um transformador. A gente tem um aqui pra gravação e queimou. Tu tem um pra emprestar, assim? Tem poder que você manda? Me seria pra mim pra agora, assim. Bota moda jovem barra jogo do bicho. É, podia ser Pop Nit. Pop Nit. Underline Pop Nit com minúsculo maiúsculo, minúsculo maiúsculo. Comunidade no Orkut. Eu sou o mototáxi. É. Esse vai ser o EP2. Aí foi perfil 2. O que mais é assunto? 16 canais, não é? Isso. Yes. O input list tá aí do teu lado. Tem no mais. Aí você bota a quantidade, né? É, aí tá, tipo... A câmera me filmando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nossa, falta higiene. Não pode falar merda, hein? Não posso, cara. Encontrei 3 cabos azuis, só. XLR. Tu tem mais, não tem? Deveria eu ter. Tenho uns cabos pequenininhos, mas bem pequenininho, tipo 1,5, 2,5. Só que tem 18 inputs. É, porque quando depois que chega do 8... O 9 e o 10 é o clock. Faz a conexão. Você pula esses canais. E então, continua contando. Você também pode ignorar o décimo aqui. 3 é o quê? Caixa. Esse aqui passa por dentro, melhor? É, passa tudo por dentro. Ah, e ficou. Ah, boa. Falou fotos. Esse aí acho que é de 4 metros também. Pequenininho, pô. Azul. É, vai nesse. Esse é o canal 5, Tom. Thomas. Vai acabar rápido. Pô, o bagulho que é um grande cômodo plano. Qual quadro fez vocês escreverem a música do quadro? Cara, eu não sei. Que entrevista é essa? Eu não sei, de verdade, assim. Você não viu nem o quadro e pensou, Eu tava vendo, olha como é que são as coisas, eu tava vendo aquela série horrível do Lupin. Isso. O ladrão francês que rouba quadros. Não sei qual série. Lupin. Aí fizeram, é um clássico, tipo um Shakespeare francês, só que é tipo o detetive lá, o Sherlock Holmes da França, só que na França eles fazem tudo ao contrário. Então o Sherlock Holmes deles é um ladrão. Ah. Que é o Lupin, tá ligado? Aí tem tipo assim, vários livros. E aí eu tava vendo a série do Lupin, e aí o Lupin rouba quadros. E aí tem vários quadros, né? Enfim. E eu não entendi os quadros, assim. Maneiro. E tem os quadros do Yael também, que eu não entendo e gosto muito.
Pô, ontem eu tava vendo um filme sobre um cara que... que plagiava quadros, né? Ele pintava, tipo, do Picasso, dessas coisas. E aí ele vendia. Assim, né? É do Orson Welles, o filme. Dinheiro, né? Qual o filme do Orson Welles? É For Fake. Esse filme é muito bom. É rapidinho. E aí no final, ele começa a mentir nos 17 minutos finais do filme. Ele fala no início do filme, ele fala assim: eu prometo. 17 minutos finais, tu. Cinéfila demais, viu, né? Não, é porque ele fala assim no início do filme: eu prometo contar a verdade pra vocês por uma hora. Aí no final do filme, ele fala assim: lembra que eu prometi só contar a verdade? Pois é, uma hora se passou e eu menti nos 17 minutos finais do filme. Aí ele cria uma história lá que o Picasso teve uma amante, que ele, aí ele pintou 20 quadros dela, assim. E aí ela falou assim, ah, 22 quadros, eu vou sair, vou levar tudo. Ela levou tudo, aí abriu uma exposição com esses quadros. Só que era tudo mentira, não teve nada disso. É muito doido, aí ele fala do avô da mulher, aí depois ele fala, o avô dela não existe. Doideira. Aí é o Orson Welles mesmo falando as coisas. Bom filme. Eu nunca entendi muito quadros, no geral. Eu não gosto muito, eu acho. Eu os quadros. Mas eu sempre ficava com a parada, tipo assim, não é como se você estivesse vendo uma fotografia. Tu tá vendo outra parada, tá ligado? Não é a mesma experiência que tu tem quando tu prova, não é o mesmo sentimento que te provoca. Mas eu entendo, tipo assim, por que que é maneiro? Por que que te causa a parada? É, eu olho um quadro e penso, é bonito ou não. Às vezes é só sobre isso. Às vezes não é bonito, mas é maneiro. Tô marcando aqui 7 agora. Show. Perfeito. Eu só consegui depois mesmo, depois que você mandou. Aí vai pro. Eu falo, tô chegando aí daqui a 7 minutos. Olha o perigo, Luan. Olha o perigo, Luan. Olha o perigo, Luan. Não, joguei pro chão. Jonah Hex. O resto é você. Cara, Jonah Hex é um. Ele é um cowboy, assim. Que ele foi. Pegaram ele, aí botaram a cara dele, queimaram a cara dele, tem a cara derretida, assim, ó, de um lado. Só que do outro ele é normal. É porque eu tinha perguntado. Aí ele é um pistoleiro foda no Faroeste. Aí tem uma história que tem uma caravana dessa, tá ligado? Que tem meio que um circo dos horrores. Aí tem um cara que faz um, tipo, entre aspas, um vudu, ele revive os mortos. Aí o Jonah Rex tá lá. E tipo, o tempo. É, mas é tipo. De herói, assim, do Velho Oeste? É. Só que é maneiro que é no horror, tá ligado? Ele enfrentando zumbi. Que doideira. Muito doido. O Arthur também foi no Black Sabbath umas duas vezes. Foi, Arthur? Foi? Tu viu Black Sabbath duas vezes? Eu vi, pô. Ainda tem isso, né? Pegou mesmo? Caralho, o maluco falou com ele. Que isso? Cara. Só perguntar um bagulho pra vocês. Mas eu não sei usar, não. Porque eu vi que vocês estão com um pedalzinho de compressor aí, vocês vão usar? Então, eu tô falando isso agora, eu não sei usar na guitarra. Eu queria usar no baixo um pedal de compressão, se der. Que esse aqui, cara, pegar o som do amp ali, meu irmão, vai vir um ronco maneiro, viado. Tu joga o overdrive dele e põe isso aqui. Porque, na verdade, tu põe tanta distorção, tu põe por level, né? Tá vendo? Por level, fica maneiro. Todos eles com... baixo, assim, então, level baixo. Ó, usa, de repente, usa esse aqui, talvez. Tube Screamer? É, talvez. Então esse tem que vir depois do delay. Do delay, isso. Sim, e entra no valvulado. Esse aqui dá, não? Dá, mas... Qual que é o... Cadê? É um aqui. Esse é L2. Caraca, tudo isso. Talvez isso é resistente com modulação. Cara, e modulação no geral é uma parada legal de botar no Pro Tools também. Aí, ó, tá saindo. Mexeu aí? Tá tudo ligado aí? Thank you.
Formas diferentes de gravar. Pessoalmente eu prefiro, mas tem cenários pros dois, assim, ser legal. O dando errada lá foi um por um. Te deu um pouquinho mais de grave no. Mas aí tem uma música e outra a gente dá uma passada, né? Cara, eu precisava só de uma pontezinha pra Leonardo, tem ouvido de ouro. Pô, tu vai afinar aí. Tem nenhuma fonte sobrando aqui, não? Tem! Tem, pô. Cadê? Tem. Ah, não, tu tem fonte? Não, tem. Pedal? Eu tenho uma outra, eu não uma outra rabicho aqui. Não tem, não. Eu tenho outro, tem. Mas tem. Eu tenho rabicho aqui que eu deve, só que eu não sei se estão funcionando. Aquele filme aí é da Chupuki. Recria aquele jeito que explica os programas. Aí a menina, ela meio que entra no quarto do Paul McCartney. Aí tem embaixo dele, ela começa a se esfregar. Aconteceu alguma coisa que não tá mais distorcido lá, né? Você tem um cabinho de pedal? Minha voz afinou. Um cabinho de pedal? Cabinho P10. É. Tem um, sim. Esse de pedal de botar em pedaleiro? Sim. Esse que é aí embaixo, gente, pra medição. A partir de agora, ninguém mexe mais no amp, então. Eu acho que tá legal, mano. Eu acho que tá legal. Show. Os pedais também estão legais. Você quer testar, de repente, na mesa ali? Hã? Os volumes dos bagulhos que sai misturado na mesa? Eu tô achando legal daqui. Tá achando? É, daqui eu tô achando legal. Cara, dá pra ouvir lá na garagem da igreja. Caralho. Dá pra ouvir, tipo assim, como se tivesse... Eu nem... É muito alto, sabe? Não tá isso, não tá isso a louca, não. Pô, instantaneamente, sonzeira. Eu gostei. Pra mim tá ótimo. Nem muito grave, nem muito agudo, né? Ai, meus dedos. Tô nervosa. Ai, meu Deus. Essa é pra esquentar, essa é pra esquentar. E o talkback, Talkback. Dá pra passar. É, já filmo no TikTok. Tô escolhendo o banheiro, vou pedir. Fala aí, Brainer.
Fala comigo! Como é que tá a gravação aí? Ó, tá bonito demais. Tá tudo bonito. Estamos aqui no estúdio da salvação. Pega a visão. Minhas mic no boom. Estourou, tenho certeza, Vini. Desculpa aí. Oh, caralho! Vamos? Ó, galera, sempre que for gravar, dá um silêncio no início e deixa o sustain pra caralho, assim, tá? Pra gente garantir, tá? Perfeito. Beleza. Buraco do rato, né? Perfeito. Peraí que eu salvei como beco do rato, velho. Aí é pro... Tem uma pausa aí que tu não faz, tu faz só na primeira, na introdução. Quando canta, tu já vai direto, né? Não, então, só faça a pausa nesse primeiro inteiro. Depois que a gente faz esse refrão, na outra, aí eu não faço pausa. Aí fica todo... A gente vai entrar naquela parte não, né? Do agora não, né? Não. Agora não. Não, mas pode fazer. Não, não era. Pera, tá. Faz um, depois não faz. Mas aí eu não vou fazer, cara. Acho tá que prontinho. Não, vai vamos dar. Lá. Prontinho. Mas então aqui é bom pra altura, tá, deixa assim, a altura assim. Tá meio baixo já de volume. Tá essa música é ó, grande, dá pra ficar assim, errando, não, bem mano. Bem mais, deixa até, tipo assim. Aí não dá, não dá. Mais um. Erro meu. Ferro, mané. Tá bonito agora. Pô, mas tô errando um bagulho aqui. Vamos lá, vamos lá. Agora eu vou do jeito que vai. Eu já tinha até caralho! Vai tomar no cu dessa música! Chega aí. Porra, sim. Vai tomar no cu dessa música! Aqui fora é mais um geralzão, só pra gente curtir mesmo. Vamos lá. Vou conseguir. Quer ouvir a 6? Quero ouvir a 6, que eu acho que é a melhor que a gente tem. Vamos lá. Se a guitarra passar, fechou, bateu o martelo. Eu sou.
Música.